Canal Verdejante, Nação Cultural, meus amigos, mais uma vez. Aquele abração para Carlinho de Finha. Foi grande centroavante da nossa cidade, passou agora e já me chamou de boizinho. Já fiquei com o coração. Me chamou de boizinho. É isso aí. Vamos lá, meus amigos. Mudando de assunto, vamos falar de São Pedro. Quem foi São Pedro? São Pedro foi um dos 12 apóstolos de Cristo. E claro, tem a fogueira de São João, tem a fogueira de São Pedro. E eu, Paulo Cabeleireiro, meu pai era Pedro, né? Pedro Pereira Lima, que inclusive vamos postar foto aí após o vídeo, tem foto, vai ter foto dele com as fogueiras aqui no passado, que Deus o tenha ele, que já partiu, claro. E ele sempre fazia uma fogueira contagiante, a gente saboreava aqui uma buchada na casa dele aqui na frente. E um bode, claro. E ele tinha aquela animação, sempre ele fez um São Pedro muito animado, né? E eu, claro, enquanto estiver por aqui, estamos fazendo também um São Pedro animado. Hoje, eu, meus amigos, claro, domingo, dia de São Pedro, esqueci a tesoura de lado, parti para a roça para montar a fogueira. E claro que ainda sobrou algumas madeiras da outra, né, de São João, não queimou toda. Mas eu fui lombar no lombo algumas madeiras ali da roça, do algaroba, e montar novamente a fogueira desde o início, para poder mais tarde à noite a gente acender aquela fogueira de São Pedro, entendeu? E a gente deseja para vocês um ótimo São Pedro, né? O mês de junho, claro, festejo no Nordeste inteiro, em todo o Brasil, claro. Criançada que anda de férias agora ainda vai curtir. Aí fecha o junino em julho, porque lá pro sul do país aí, Sudeste e Centro-Oeste, nas férias tem aquelas quermessas, ainda tem festa, tem animação das festas juninas. E então a gente só tem que agradecer a todos por isso. Essa festa maravilhosa, que é as maiores festas do nosso Nordeste, claro que é a festa junina. E a gente é privilegiado por isso, por estar aqui, por fazer nossa fogueira. E que nem muitos, né, nossos vizinhos aqui, toda a comunidade, enfim, todo povo nordestino, todo povo sertanejo, tem aquela alegria de acender sua fogueira, de comer aquela galinha de capoeira, de assar o milho, de comer uma canjica. E toda cidade é animada. As cidades mais grandes, claro, tem seus festejos grandes, né? Cidade pequena igual a nossa querida Verdejante, também tem seus festejos. Lá na Coab, como é de tradição, onde teve muitas bandas, apresentações, e hoje temos também Luiz Verdejante e outras bandas, claro. Vão representar a nossa cidade aqui, e hoje, ontem e hoje, e é só animação total. E então a gente deseja para todos vocês um ótimo São Pedro. Vamos mandar alô aí para os amigos, meu amigo Barradas aí, aquele abração, meu amigo Barradas, que mora aí no lindo Piauí, na cidade de Parnaíba, aquela cidade maravilhosa. Todo o pessoal do Piauí aí que segue o canal Verdejante da Ação Cultural, aquele abraço. Meu amigo Barradas, vem pra cá, meu amigo Barradas, comer uma galinha de capoeira, mas eu comer canjica, comer milho assado, batata doce, pamonha, aí já dá azia, hein? Faz um monte de mistura aí, mas é brincadeira, é a festa junina, é a tradição nordestina. E então, mais tarde, claro, a gente vai acender a fogueira e botar pegado mais um dia, mais um ano, mais um dia de São Pedro. E a gente só tem que agradecer a todos vocês, seguidores do canal Verdejante Nação Cultural, por estar assistindo nós, que se não fosse vocês não existia canal, claro. E aqui no nosso sertão pernambucano, meus amigos, hoje um ventinho frio, um dia gostoso,
É o inverno do Agreste e vem aqui para Neblina, amanheceu librinando. Aqui no nosso sertão, mandando um alô especial para Cris Santana. Alô, Cris Santana. Alô, Fátima de Nayê. Aquele abraço, alô, Maria Pereira. Alô, bom dia, Seridó. Canal que dá botando pegado, bom dia, Seridó. Rio Grande do Norte, aquele abraço. Maria da Conceição, aquele abraço, minha amiga. Giovanni Silva, alô, Francisco José Machado. Aquele abração, Francisco José Machado. Olha a minha fogueira aqui, meu amigo Francisco. Alô, Silva aí, Francisco Morato. Meu amigo Silva, vigilante, tá se aposentando. Gente boa demais. Alô, Torres Notero, Iguaçu, Ceará. Mas o nome dele é Silva Vieira Torres. Aquele abraço, meu amigo. Ele que mora em Rondônia, mas é da cidade do Ceará. Do estado do Ceará, aliás. Aquele abração. Alô, minha amiga Vera Lúcia, alô Joaquim, alô Carlão e Helena, Maria José e José Maria, grandes pessoas, grandes personalidades. Venham cortar o cabelo, Maria José e José Maria, aquele abração. Ó, o meu sertão aqui verde ainda. Claro que agora já vai cair a folhagem. Estamos aqui no nosso sertão nordestino, sertão pernambucano, sertão enfeitado. Alô Gilmar, nosso Nordeste, aquele abração. Alô Filismino de Fátima em Icós, nosso amigo velho Filismino, aquele abraço. Pessoa maravilhosa, homem direito, de honestidade só tem ali. Alô Francisco José Machado, alô Edileuza aí novinho que tá ali assistindo sempre nossos canal, minha cunhada ali, com meu irmão, não perde um vídeo. Alô Ranieri Batista do Nascimento, Carlos Félix, alô, as aventuras de Zé de Moura, aquele abraço, meu amigo. As aventuras não perdem um canal, Maria Oliveira. Alô, Dorival Luiz, grande radialista da cidade de Salgueiro. Aquele abraço, Dorival Luiz, que sempre está fazendo um trabalho bonito, né, trazendo as coisas boas que tem para as pessoas mais necessitadas. Ele que está fazendo um trabalho maravilhoso. Estou lhe convidando meu amigo Dorival Luiz para vir no salão um dia para a gente fazer uma reportagem. Você conta a sua história, a sua vida, você que passou pelo momento difícil, mas Deus lhe abraçou a causa e você hoje está, graças a Deus, fazendo com que tudo que Deus fez por você, você está passando para o próximo. Dorival Luiz, nosso amigo, é só procurar documentário do Dorival Luiz. Foi um dos maiores radialistas de Salgueiro. Foi não, é. Beleza? Alô. Edivan Henrique, que é em Campina Grande, maior São João do mundo. É Campina Grande, Caruaru, claro, e Petrolina. Tá botando pegado, meus amigos de Petrolina aí. Aquele abração aí. Alô, João Duarte, Benedita Sandra, minha amiga. Alô, Benedita Sandra, Josa Sá. Meu amigo Josa Sá, Josa de Serafim, alô Bel. Alô Bel. Nosso amigo aí Bel de Serafim, não perde um vídeo também. Estamos aí botando pegado meu amigo Bel. Dedé de Terezinha. Dedé, eu tô sabendo que você tá aqui. Dedé que mora em São Paulo, tá aqui em Verdejante. Quando uma pessoa me falou, Dedé chegou. Vou lá dar um abraço em você, meu amigo Dedé. Aquele abração, enfim. Todos os seguidores do canal Verdejante da Ação Cultural, desejando para todos vocês um ótimo São Pedro. Entendeu? São João passou, São Pedro chegou, mas as festas continuam. E Verdejante tá animado. E minha fogueira mais tarde, vou botar fogo nela. E passando aqui só para desejar um ótimo dia de São Pedro para todos vocês, ou noite de São Pedro, como que é conhecido. Vai passando um helicóptero ali que é difícil, mas vocês estão vendo o barulho. É raro passar um helicóptero por aqui, mas está passando. E é isso aí. Pezinho de romã cheio. De romã. Tempo meio dublado, lavar o helicóptero. Lá por cima, ó. Botar umzão aqui, ver se pega ele. Aí em São Paulo, o helicóptero é um atrás do outro. E aqui não, é raro quando passa um aqui.
Mas é assim mesmo. E então é isso aí, meus amigos. Logo mais, fogo na fogueira. Minha fogueira é de 2 metros de altura. Essa é mais alta, 2 metros. Acho que dá uns 2,20 m a 2,30 m. É minha tradição, gosto de fazer assim. Alô Neide, alô Soares, aí em Salvador. Esse sistema aqui pernambucano, desse modelo de fogueira, foi meu concunhado Soares que deu a dica quando ele veio aqui em 2010. E 2011 estava por aqui no São João. E é assim que faz a fogueira, rapaz, aquele jeito baiano dele. E nós fizemos e continua até hoje, né? Que a forma de fazer as fogueiras aqui no nosso sertão é diferente. É os pauzinhos tudo numa direção só. Mas a minha é assim. E claro, mais uma vez, claro que vocês, isso aí eu já estou repetindo, né? Batendo na tecla mais de uma vez. Evite de cortar madeira que está em extinção. Essas madeiras, né, típicas do nosso sertão. No lugar de você cortar, você plante. Aqui é o algaroba. A algaroba não é brasileiro, a algaroba veio do Peru. Tem várias abundâncias aqui, então isso aqui é liberado. Mas evite cortar catingueira ou outras vegetação da nossa caatinga. Beleza? Se tiver um pau seco, qualquer coisa, uma árvore que já morreu, aproveite. Tá entendendo? Aproveite. Não vamos devastar o que resta. Primeiro, beleza? E você, mãe e pai, as crianças, cuidado com bomba, fogo de artifício, que é muito perigoso. Tá entendendo? Vamos ter cuidado com as crianças, porque o pessoal na bebedeira, naquele come e bebe, e a criança ali de repente estão soltando bomba. E uma bomba que acendeu e não pipocou, aí vai uma criança pegar e ela explode. E aí a festa está acabada. Entendeu? Então vamos ter consciências, vamos saber educar nossos filhos, tá entendendo? Para ter uma festividade saudável, beleza? Desejo o canal Verdejante, Nação Cultural, para todos vocês um ótimo São João, ótimo São Pedro, claro, hoje é São Pedro, e ótimas festas juninas, que o Nordeste não para. Fui! Alô, minha amiga Maria Perpétua, minha fogueira Maria Perpétua, aquele abração. Minha amiga aí na cidade de Abaíra, Bahia. Sertão Central, Sertão Verdejantense, Sertão Brasileiro, Sertão Nordestino. Ali está o museu do cabeleireiro. E agora vamos se preparar para o anoitecer, fogo na fogueira. É isso aí, meu povão. Desculpa aí que eu não mandei um alô, mas vai meu alô especial para todos vocês, seguidores do canal Verdejante Nação Cultural. Fui!